Pô, o cara tem a oportunidade de fazer um banheiro do tamanho que ele quer. E ele bota uma porra de um bagulho que é um cubículo. Quer dizer, um, um circulículo. Um, porra, uma, um porra. Stainless steel finish, much like É porque não é um cubo, né? Não é um cubículo, né? É um circulículo. É círculo ali, né? Um, é um. Como é, que é o nome daquilo ali? É cilíndrico. É um cilíndrico é cilindrículo. É um cilindrículo. Cilindrículo. É um cilindrículo, pô. Toma aí essa cilindrículo. Não, não, não. Não existe nenhum resultado para cilindrículo. Se existe cubo e cubículo, existe cilindro e cilindrículo. Não é cilíndrico, não, porque cilíndrico é objeto cilíndrico. Eu estou falando de cilindrículo, que é um cilíndrico pequeno. Né? Veja bem, eu não sou burro. Tem o cilíndrico, tem o cilindro. Mas como é que é um ambiente cilíndrico pequeno? É um cilindrículo. Porra.